Muito obrigado, Sr. Presidente, senhoras e senhores deputados. A este momento do debate importa trazer também para aqui um porto que tem uma posição estratégica mundial, que é o Porto da Praia de Vitória. E queria, neste momento, questionar, quer o Bloco de Esquerda, mas que já não tem tempo, mas o PCP, que tem tempo, com partidos que apoiam o Governo, qual é que é a vossa posição sobre este porto? Isto porquê? Porque até agora a Sra. Ministra, duas vezes em comissão, tem dito que a responsabilidade dos investimentos cabem ao Governo Regional. E o PS está em silêncio relativamente a isto. E, portanto, resta agora os dois partidos que apoiam o Governo e que suportam este Governo dizer qual é que é a vossa posição. Até porque, em meados de 2015, foi enviado para o Governo da República o PREIT, o Plano de Revitalização Económica da Ilha Terceira, pelo Governo Regional, em que prevê um investimento de 77 milhões de euros neste porto. Em 30 de abril de 2016, foi assinada uma declaração conjunta entre o Governo Regional e o Governo da República, em que o texto já é diferente. Passa, em vez de investimento de 77 milhões de euros, passa a criar condições para permitir uma candidatura ao Plano Juncker. Ou seja, há aqui uma mudança de texto de meados de 2015 para abril de 2016. O que é que se passou bem, entretanto? Eleições legislativas aqui na República. Ou seja, o PS mudou de posição e mudou de texto. E é isso que interessa saber. Qual é que, efetivamente, a posição das bancadas, dos partidos que apoiam este Governo, relativamente a este porto? Porque este governo governa com aparência e não com realidade e está-se a atirar para a frente. Nós já estamos a mais de metade da legislatura e aquilo que foi uma exigência do Governo Regional para a República não foi ainda cumprida e parece que há aqui um atirar constante para a frente, há um fazer de conta que se vai se investir. Portanto, agora é a altura do PCP e do Bloco de Esquerda se pronunciarem relativamente a esse porto estratégico que é o Porto da Praia da Vitória. Muito obrigado.